adoram no céu, louvam o seu nome, grande é o Emanuel, digno de louvor, soberano, grande Deus, nós te adoramos para sempre, meu Deus. Tu és quem domina toda a criação, formaste o universo com tua perfeição, és o adorado Deus, o grande Senhor. Glória a Deus, sua glória ilumina o céu. Olha que lindo, amor. Esse hino da Sinara Fernandes, né? Sinara Carneiro. Sinara é Fernandes, né? Não, deixa eu ver aqui. É Sinara Carneiro. Aqui tá Fernandes, Sinara Fernandes. Deve ser Sinara Fernandes Carneiro, né? Pode ser, né? É. A sua glória ilumina o céu. Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor. Deus abençoe a sua vida. Nós já queremos começar, né, amor, pedindo ao povo de Deus para se inscrever aqui no canal, para compartilhar esta mensagem com esta oração. A mensagem de hoje vai ser muito interessante. Eu poderia conversar com a paz do Senhor também, né, pastor? É, paz do Senhor, meu amor. Paz do Senhor, meu amor. A paz do Senhor, pastor. A paz do Senhor, meu amor. A paz do Senhor, povo lindo de Deus. É, sim. A paz do Senhor, nossas ovelhinhas amadas. Ó. Beijo. Um coração, beijo, um abraço, coração cheio do Espírito Santo. Ontem, pastor, foi bênção, viu? Foi? Foi, ontem. Aí eu quero ver depois, amor, não vi que eu estava cuidando das coisas, mas eu quero ver o testemunho da irmã Ivone. O pastor profetizou e Deus honrou, e tem mais. No final ela lembrou, pastor, que você lembra que a gente pediu o pastor para colocar as mãos lá, como você fez lá na... Foi, quando nós chegamos na casa, lá na Espanha, na casa do irmão Léo, e da irmã Ivone, existia no coração deles o desejo de comprar aquela casa. Isso. Aí eu chamei eles e falei, bota as mãos aqui na casa. Não foi? Foi. E eles colocaram as mãos e nós oramos, eu e a pastora, e eles também oraram, e nós profetizamos que aquela casa seria deles. E Deus deu a casa a eles. Foi, sim, ontem ele testemunhou. Ela testemunhou isso? Testemunhou. Eu vou passar no culto do lá esse testemunho. Esse testemunho é forte, meu amor. Testemunhou. Duas meninas... Eita, duas meninas. E a casa que Deus permitiu eles comprarem, né? Que maravilha, como Deus é bom, né, amor? Como Deus é maravilhoso. Deus é fiel, né? E é por isso, irmãos, que as pessoas que não vivem esse sobrenatural de Deus, olha, as pessoas dizem assim, eu queria tanto viver o sobrenatural de Deus. E eu sempre digo para os irmãos e as irmãs assim, certamente você já viveu o sobrenatural de Deus. Esse fato de a irmã Ivone estar grávida de duas bebês e a casa deles, eles ter comprado, é um sobrenatural, são dois sobrenaturais. Primeiro, o sobrenatural do casamento deles, porque era uma pastora de lá que ia fazer o casamento deles, e irmão Léo disse, não, quem vai fazer é o pastor Chico, eu no Brasil. E Ivone contou até que ele bateu os pés, eu só caso com o pastor Chico. Foi. Ela foi linda. Aí você imagina que não havia viagem programada para mim, não havia nada, porque a igreja não tinha condições de bancar essa viagem nossa à Europa. Ele disse, quem vai nos casar é o pastor Chico. Ele acreditou. E você crer e receber o milagre na sua vida é um sobrenatural. É. De repente... Eu falei para Aninha da Talaia e para Gessé que a gente tinha vontade de ir na Europa, visitar a igreja na Europa. Eles falaram a Talaia e dá as passagens, pastor. A gente ajuda o senhor aí, seu. E a Aninha comprou as passagens. Nós fomos a Madrid, fomos a Logrônio, fomos a Murilho, fomos a Londres. Passamos em Frankfurt, na Alemanha. Fizemos uma viagem maravilhosa e casamos o irmão Léo. E após o casamento do irmão Léo, no dia que a gente chegou para dormir na casa dele, porque ele foi quem foi nos buscar em Madrid, chegamos na casa dele, no dia seguinte, nós chegamos lá à noite, fomos dormir, no dia seguinte nós fizemos este ato profético, deles colocar a mão na parede, nós também, e dizer que Deus ia dar aquela casa para eles. Meu irmão, era um negócio assim praticamente impossível, porque era um sonho dele, mas estava distante. Ele trabalhando, ela trabalhando, mas você sabe como é que é. Quem mora na Europa sabe como é que é. Mas Deus deu a casa para eles, né? E o que acontece? Ela disse, tenho vontade de ser mãe, mas a gente tenta, mas não deu ainda, porque eles já viviam juntos já há um certo tempo. E eu coloquei a mão assim em direção à barriga dela e orei. E naquela hora, num ato profético também, eu disse, Deus vai te dar dois, vai vir duas crianças de uma vez. E ela disse, eu recebo. Então, você veja aí três sobrenatural. Primeiro sobrenatural, eu e a pastora Jossanete ter ido à Espanha fazer o casamento daquele homem que nem imaginava que a gente pudesse ir lá. E tão rápido para fazer o casamento dele. Segundo sobrenatural, a casa que foi profetizada para a vida deles, e a casa hoje é deles. E vai fazer um ano agora. E as bebezinhas. Faz só um ano, né, amor? Fazer um ano, em julho, ela falou. A palavra de Deus diz, amor, a palavra de Deus diz que Deus é o Deus do já. É sim. Né? Então, por isso que ontem, no culto do lado de ontem, amor, no final, não sei se você estava assistindo, quando eu fui tomado pelo Espírito Santo, falando sobre profetize na sua vida. Profetize. Irmãos, a palavra de Deus, ela é muito interessante. Olha só. A palavra do Senhor vai dizer aqui no 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 18, diz, porque a palavra da cruz é deveras loucura para os que perecem, para os que morrem sem fé. Mas para nós que somos salvos é o poder de Deus. Porque está escrito, destruirei a sabedoria dos sábios, aniquilarei a sabedoria, o entendimento dos entendidos. Onde está o sábio? Onde está o escriba? Onde o questionador deste século está? Porventura não tornou Deus louca a sabedoria deste mundo? Quer dizer, as coisas que nós vivemos para o mundo é loucura, né? Eu deixei um ateu uma vez de boca aberta. Deixei ele assim, sem entender o que é que estava acontecendo, porque eu disse a ele, você não crê em Deus? Ele disse, não. Eu disse, eu conversei com ele há pouco tempo. Ele disse, como é que é isso? Eu disse, eu conversei com ele há pouco tempo, como estou conversando com você aqui. É duro para você não acreditar nisso, não é verdade? É duro para você não acreditar, foi o que eu disse a ele. E ele ficou meio voando, eu disse, eu estou dizendo que é duro para você, porque quando eu enfrento as minhas lutas, eu recorro a ele e ele me socorre. E você? Como é que você vai recorrer em quem você não crê? E ele ficou assim, perdido, assim, sem palavras. E nós vamos falar hoje exatamente sobre isso, para que o crente entenda o quanto é importante ele crer no sobrenatural de Deus, viver o sobrenatural de Deus. Não diga assim, não, eu não vivo sobrenatural, porque eu não falo em línguas, porque eu não tenho dons espirituais. Ah, meu irmão, você vive sim. E às vezes você tem tantos dons que você nem sabe. Você sabia disso? Que você tem dons que você nem conhece, você nem sabe. Tem muita gente que tem dom espiritual e não sabe, de orar e as pessoas serem curadas. O dom de visão, aquele dom que você tem de ver as coisas. A pastora Jossanete tem esse dom muito aguçado, muito na vida dela. Ela quando ela diz as coisas, amor, eu estou achando que vai acontecer isso, é tira e queda. É um dom de visão, um dom de ver o futuro, um dom de Deus mostrar as coisas. Às vezes você tem dons quando você diz assim, as irmãs que estão nos ouvindo dizem assim para o esposo, não faça isso, você vai se prejudicar. Ele vai, faz e se prejudica, como já aconteceu comigo, com a minha esposa, dela dizer, amor, não faça isso não, você vai se arrepender. E eu desobedeço, faço, e daí a pouco estou arrependido realmente, do jeito que ela disse. Você sabe o que é isso? É dom de visão, de ver o futuro, é dom de profetizar. Aleluia. E as coisas acontecerem. Então nós estamos dizendo isso aqui para que você não se entristeça, para que você não fique triste, porque Deus, Ele fez muitos milagres que estão registrados na Bíblia, e Deus nunca parou de fazer milagres. Existe o período interbíblico, conhecido também como período intertestamentário, do profeta Malaquias até a chegada de Jesus Cristo, o profeta João Batista, que por mais de 400 anos, Deus se calou. Mas a palavra diz que Deus se calou, ele parou de falar com o povo porque ele estava magoado por causa de tanta idolatria. Mas a palavra não diz que ele parou de operar. Não diz que ele parou de socorrer aqueles que continuavam acreditando nele. Então os milagres de Deus, os milagres na Bíblia, é para nos fazer acreditar cada vez mais no sobrenatural de Deus. Olha aqui, João capítulo 20, versículos 29, 30 e 31. Então Jesus lhe disse: porque me viu, você creu? Felizes os que não viram e creram. Jesus realizou na presença dos seus discípulos muitos outros sinais milagrosos, que não estão registrados neste livro. Mas estes foram escritos para que vocês creiam que Jesus é o Cristo, aleluia, o Filho de Deus, crendo, tem a vida em seu nome. Glória a Deus. Aleluia. Observe aqui, Jesus realizou muitos outros milagres que não estão escritos neste livro. O próprio evangelista João, ele disse que as coisas que Jesus fez não poderia ser escrito, porque não caberia em todos os livros do mundo, porque o ministério de Jesus Cristo foi muito produtivo, foram muitos milagres. Você analisa o seguinte: se as vestes de Paulo, o pessoal pegava a roupa de Paulo, tocava, levava e passava num leproso, num aleijado, num cego, e o milagre acontecia. Pedro, quando Pedro vinha passando nas ruas da cidade, o povo se colocava do lado da sombra dele. Pedro passava e a sombra dele curava as pessoas. Se Pedro e Paulo eram usados nisso e os outros disseram, imagine Jesus. Sabe como é que eu estou todo arrupiado? Aleluia. Quando Jesus passava, amor, imagina que não acontecia. É verdade. Não é verdade? Glória a Deus. Olha o Salmo 77, versículo 14. Tu és o Deus que realiza milagres, mostra o teu poder entre os povos. Glória a Deus. Aleluia. Nós temos essa percepção de ver os milagres de Deus. Você quer ver um milagre de Deus que você já viu muitas vezes e que você não percebeu ainda o grande milagre? Olhe para mim. Aleluia. Eu sou um milagre de Deus. Aleluia. Eu sou um homem que Deus fechou a sepultura. Eu sou um homem que cheguei num hospital morto e o Senhor me ressuscitou. Eu sou um homem que fui curado de hérnias de disco. Eu sou um homem que vivia no pecado, no adultério. E Deus restaurou a minha vida. Então eu sou um milagre, eu sou um sobrenatural de Deus. Você está me assistindo? Com certeza você conhece alguém ou você mesma, mulher e homem de Deus. Aleluia. É uma pessoa que viveu o sobrenatural de Deus. Mateus capítulo 19, versículo 26. Jesus olhou para eles e respondeu: para o homem é impossível, mas para Deus todas as coisas são possíveis. Aleluia. O professor universitário, escritor, pensador Antony Flew, ele era ateu, filho de um pai pastor da Igreja Batista. Ele não acreditava em Deus, até que o dia que Deus o curou, porque ele desafiou Deus e disse: o Senhor existe, me cure. E Deus o curou e ele escreveu o livro Deus Existe, Eu Encontrei. Até mostrei para vocês, eu tenho esse livro aqui, mostrei para vocês. Olha o Salmo 77, versículos 11 e 12. Recordarei os feitos do Senhor, recordarei os teus antigos milagres, meditarei em todas as tuas obras e considerarei todos os teus feitos. Glória a Deus. A palavra de Deus, ela nos mostra o quanto Deus é maravilhoso, misericordioso, cheio de graça. Aleluia. Graça é favor imerecido. A graça é quando Deus dá a mim, a pastora Jossanete, e a vocês aquilo que nós não merecemos: a salvação, Jesus Cristo para ir para a cruz. Quem é que merecia Deus tirar o filho dele do trono e mandar para uma cruz? Desde o nascimento, uma vida de humildade. Ao nascer foi posto numa manjedoura, nasceu na estribaria junto aos animais. Ele já nasceu como pastor, aleluia, ali pastoreando aquelas ovelhas, aquelas vacas, aquele jumento, aquele... já nasceu pastor. Aleluia. Né? Quem é que merecia isso? Então isso é graça, favor imerecido. E a misericórdia? A misericórdia é quando nós merecemos o castigo e ele não nos dá. Quantas vezes eu errei e merecia ser severamente castigado, e Jesus não me castigou, teve misericórdia de mim e de você também. Nós temos que ter essa gratidão a Deus pela graça e pela misericórdia dele e pelos feitos maravilhosos dele. João capítulo 2, versículo 11. Este sinal milagroso em Canaã da Galileia foi o primeiro que Jesus realizou. Revelou assim a sua glória e os seus discípulos creram nele. Amados, olha, muita gente, né? Eu já vi até um pastor famoso do Brasil dizendo, mas que milagre, né, que Jesus fez em Caná da Galileia. O primeiro milagre de Jesus foi transformar água em vinho. E eu achei o que ele falou assim muito sem noção, aquele comentário de quem, sabe, se tem conhecimento bíblico, não usou ele naquele momento, porque esse milagre foi fundamental para a família. Era uma festa de casamento, amor. O vinho na Bíblia, ele representa alegria, felicidade, não é embriaguez. A Bíblia diz, não vos embriagueis, é o vinho servido. Aí você veja que Jesus estava no casamento, e ali a palavra diz que acabou o vinho. Para aquele casal, seria vergonha não ter mais vinho para oferecer aos casais, porque eles festejavam 8 dias. Então, acabou a alegria e o casal estava submetido à vergonha. Os convidados iam embora dizendo, mas fulano não comprou nem vinho para a gente festejar. Jesus vai lá e transforma a água em vinho, quer dizer, restituiu. Aleluia. A alegria e deu a dupla honra, porque o mestre sala, aquele que cuidava da comida e da bebida da festa, as pessoas bebiam o vinho transformado por Jesus e diziam, você fez diferente. Todo mundo oferece o bom vinho no início e o vinho mais fraco no final. Você está oferecendo um final melhor. Aleluia. Você veja que Jesus estava dizendo, comigo o final é sempre melhor. Aleluia. É uma palavra assim muito bela, muito bonita. Talvez você já tenha sido questionado sobre ser crente, pessoas questionando você, né? Eu já fui. Ser crente é perder a vida. Não, irmão, é ganhar a vida. Ser crente é ganhar a vida. Ser crente é viver para Deus, é guardar a sua alma escondida em Jesus Cristo. Isso é ser crente. E nós vamos orar agora. E nesta oração que nós vamos orar, sabe, pelas famílias, porque Deus é o Deus da família e a família vive o sobrenatural de Deus. Quantos casamentos eram para ser destruídos e Jesus restituiu. É verdade? E nessa oração nós vamos pedir restituição na vida dos casais, para que eles vivam novamente a alegria do primeiro encontro, do primeiro beijo, a magia do encanto. Aleluia. Da conquista. Assim como Deus quer que a gente volte ao primeiro amor, nós vamos pedir a Deus que faça os casais voltar ao primeiro amor, aquele momento em que eles sentiam saudade um do outro. Você já namorou, sabe como é que era. A pastora Jossanete, quando eu comecei a namorar com ela, eu não conseguia ficar longe dela, não. Até hoje. Ela ia estar até hoje, né, amor? Acho estranho, eu fico agoniada. Você também, né, amor? Eu também. Ela ia trabalhar na zona rural, porque ela trabalhava supervisionando a educação no município, e eu sabia onde ela ia. Muitas vezes fui buscar ela lá dentro do mato, só para poder ficar perto dela. Em outras ocasiões, ia me encontrar com ela de madrugada, só para olhar para ela. Eu quero que isso aconteça na vida dos casais, porque não é eu que quero, eu desejo, mas é um desejo do coração de Deus, que você, seu esposo, sua esposa, volte a viver aquele amor que você sente saudade. Hoje, às vezes, o desgaste do casamento está lhe trazendo dissabor, tristeza, né? Muitas vezes vão ter pessoas aqui nos assistindo que estão separadas. Às vezes amanhece o dia, né, pastor? Vai dormir, fica como mesmo a gente comenta, pronto, fica calado, não dá um bom dia, ele sai, não agradece o momento. Exatamente. E fica assim, e vai dando brecha e vai destruindo. É assim, o amor vai destruindo. Eu louvo a Deus, irmãos, porque há muitos anos eu e a pastora, nós tomamos café juntos, almoçamos juntos, jantamos juntos. A gente sempre está junto. Ô pastor, a gente amanheceu o dia, olhar para o céu, olhar para o chão, olhar do lado direito e ver o sobre. Já é um sobrenatural que dorme e acorda porque Deus nos sustenta. É verdade. Né? É, vamos orar. E vamos orar pelas famílias, pela sua família. Vocês oram pela minha família, por mim, minha neguinha, meus filhos, e nós vamos orar por você, por sua família. Porque nesta oração nós vamos dizer para Deus: Pai querido, Deus amado, ó Pai, eu sei, meu Deus, que o Senhor tem restituído muitos casamentos. Sim, Senhor. Eu sei que tuas filhas têm pedido, Deus, a união da família, o amor entre pais e filhos. Sim, meu Deus. Pai, realiza o desejo do coração das tuas filhinhas, dos teus filhinhos. Senhor. Joga por terra, Deus, todo levante contra as famílias. Faz assim. Toda armação do mal, joga por terra, Deus. Não permita que teus filhos e filhas vivam, Pai, na indiferença, na falta de gratidão. Ó Deus, coloca teu Santo Espírito no coração deste homem, desta mulher, para que compreendam, Deus, que um foi apresentado o outro pelo Senhor, foi o Senhor que os apresentou. Restaura, Deus, os casamentos. Pai, restaura a união. Traz de volta aquele amor, Senhor, dos primeiros olhares, dos primeiros beijos. Desperta no coração deles o desejo de ficarem próximos, de sentir o calor do corpo de um, do outro, e olharem um para o outro e ver, Senhor, a tua imagem e a tua semelhança. Porque, Pai, quando o casal é unido, os filhos são fortalecidos, a família vive feliz, os sogros, a sogra, os cunhados, os filhos, os primos, o avô, a avó, o bisavô, a bisavó, toda a família fica feliz com um casamento feliz. Então, Deus, destrói todas as hastes malignas, joga por terra a macumba, a feitiçaria, Deus, a magia negra, joga por terra as orações contrárias para destruir as famílias. Sim, Deus. Porque, Deus, tu és Deus grande, tu és o Deus da família, Deus. E nós estamos aqui clamando, porque o Senhor gosta tanto de família que Jesus nasceu em uma família. E Jesus teve irmãos, pai e mãe aqui na terra, porque Deus sabe a importância da família. Abençoa agora todas as famílias que nos seguem nas redes sociais, que são pão da vida à distância. Famílias que ajudam este projeto da Casa do Pai, esse projeto social da Igreja Pão da Vida. Abençoa as vovozinhas, os vovozinhos, abençoa os netinhos, as netinhas, abençoa o esposo, a esposa, une a família, Senhor, num só propósito. Sim, meu Pai. Quebra, Deus, todo o laço, tira a tristeza da alma e traz o sorriso de volta para teus filhos e filhas. Oh, Pai, nós agradecemos. Agradecemos porque nós sabemos que a mesa é farta, porque o Senhor coloca o alimento na mesa, não deixa faltar não, Paizinho. Que haja muito alimento, que haja muita alegria, que haja presença especialmente do teu Santo Espírito. Sim, que a família se abrace, se complete, se realize, que viva na tua presença, agradecendo pela tua bondade que é infinita. Deus, eu peço, cura. Cura aqueles que estão doentes, enfermos. Quantas mães, pais não tem aí, Deus, dizendo assim: papai, me deixa ficar mais um pouquinho com meus filhos, com meus netos. E o poder está no Senhor, o poder para curar, Deus, o poder para restaurar a saúde, para trazer de volta o sorriso, a alegria. Por isso que eu te peço, Paizinho, restaura a família poderosamente. Em nome de Jesus Cristo, protege as criancinhas de todo perigo, de toda investida do maligno para roubar a sua inocência. Protege, Deus. Guarda, Deus, esta família, a família de quem está nos escutando agora. Guarda, meu Pai, poderosamente, no nome do Senhor Jesus Cristo, e que tudo seja para a honra e para a glória do teu santo e maravilhoso nome. Amém, meu Pai. Amém. Amém, Jesus. Amém. Deus guarde a sua família. Deus proteja a sua família. Ao encerrar, nós queremos pedir que você se inscreva no canal e compartilhe essa mensagem com todas as famílias que você conhece. Coraçãozinho, ó, apaixonado por Jesus e por vocês que são a família Pão da Vida. Fica na paz do Senhor. Muito obrigado, Deus abençoe, né? Daqui a pouco nós vamos nos encontrar no culto do lar. Vamos fazer um culto lindo para Jesus e nós vamos reprisar o momento em que a irmã Ivone e o irmão Léo deram testemunho da compra da casa, do casamento e da gravidez das duas bebezinhas. Eita glória! E eu creio que quem vai apresentar essas bebês lá na igreja Pão da Vida da Espanha, nós dois, amor. Eu creio. Pegando assim na mãozinha, dizendo, olha aqui, Jesus, o teu milagre. Eu creio, isso é um sobrenatural. É um sobrenatural. Eu já profetizo que jamais... Eu creio, Jesus, ora se eu creio. Lá, né? E como creio. É Léo, assim. Ivone, pastora Carla, irmãos amados da igreja Pão da Vida na Espanha, na Inglaterra, Deus abençoe vocês todos poderosamente. E ele realiza, nós precisamos voltar lá na Inglaterra, amor, porque a gente não andou no London Eye, aquelas rodas gigantes. Eita Deus. A Jane disse, pastor, o senhor ficou devendo, o senhor não andou na London Eye. O London Eye, eu acho que é isso mesmo, acho que é London Eye, que é um olhar sobre Londres, é uma roda gigante que quando você está lá em cima, você vê Londres inteira. Fica bem pertinho do Big Ben. Nós fomos no Big Ben, fomos tudo, tiramos foto lá, fizemos vídeo, mas não fomos no London Eye, mas nós vamos. Sim. Vamos, amor? Rompendo na fé. Rompendo na fé. É uma campanha que está aí aberta, né, pastor? Beijo nas nossas ovelhinhas, Deus abençoe. Inscreva-se e compartilhe, tá bom? E dê o like, olha, entra dando like. Deus abençoe. Até daqui a pouco no culto do lar. Fiquem na paz do Senhor Jesus.